visão. Então joga um maciçado no peito tralha, afunda o bonezinho, faz um risco na navalha, funda o pé no pedal, vida louca 2000 graus, semblante é de imaginar, pode ser da para. Boa Patrícia, hoje eu sei que te impressiona, esses botes da preguiça eu te boto no carona. Hoje é banho de grito no corpo dela e no meu, bacana um forte abraço, essa que corre mais com o seu, fugindo dos holofotes, queria comida na mesa, de brinde veio panas, modelo revista Veja, se fosse por dinheiro, bom eu não ia dar.